Sanchez, já estão a deixar o Sanchez para trás. Saca! Não para!
Levanta todas as marcações. Olha, mete uma baixa. Isso. Devagar, hein? Cuidado. Para quê, amigo? Amigo, para quê? Para quê? É melhor, olha, monta lá em cima. Monta lá em cima, é melhor. Põe essa rede dele. Não, é com os pedal, não é com os dois mãos. Para quê? Dá trabalho, mas fica bem feito. Anda, Sérgio. Por aqui, por aqui. Está tudo? Vai, vai. Põe-te a rir do teu vizinho, que vai bem por mim. Está bem, faz bem. Fazer outra descida, é outra descida que é espetacular. Ali ao lado daquela. Se for em frente. É o dobro. Sim, vindo em frente, é o dobro. Bem, espetáculo. Isto é fácil. Também mais pessoal. Para a esquerda! Para a
Deixa o dedo, agora deixa o dedo, da esquerda que é muito mais bonito. Olha para a esquerda. Fechado, já veio para aqui abrir isto todo. Nós fazemos aqui mais é caminhadas. Olha, mas foi agora que a gente abriu. Agora aí. Pois. Tem aqui uns trilhos muito bonitos.
agradável. Por aqui. Já faz parte da câmara porque é 10 metros da margem do rio. Exatamente. E aqui também. Mas eu sou obrigado a ceder. Não, mas sou obrigado a ceder.
Não é normal, não devia ser. Ainda agora aí o emissário estava a expulsar para cá, para fora. Agora logo tem uma subida lá para cima. Por favor, dá um jeitinho.
Não, eu que agradeço. Obrigado.